artistas estão pintando aqui. Aí, galera, ao vivo aqui no Facebook, nossos artistas pintando, olha só. Enquanto isso, vai entrar o pessoal do sexto ano G, sexto ano G, para fazer mais uma apresentação. Vamos lá, olha o Cleusmar, Dione, beleza? Cleusmar e Dione estão acompanhando a gente, assim como o Ronaldo, o Gessé, o Doni Barros, Ronaibe, meu parceiro, Gustavo Lima. Alice.
bonito. Muita arte visual. Agora vamos mais uma apresentação ao vivo do sétimo ano A. Começa a apresentação, professora. A apresentação aí da sétimo ano F, Ginga, uma dança africana. Ok, então portanto é o sétimo ano F. Desculpe por ter falado sétimo ano A, é o sétimo ano F. Uma dança africana, vamos curtir. Obrigado pela audiência, Fátima, Thiago, Mona Lisa, Júnior Lopes, Lidiane Quirino e a todos que estão assistindo neste momento. Valeu!